Olá, tudo bem? Aqui é o professor Oswaldo, da Fundação Dom Cabral. Estamos aqui para mais um vídeo. Nosso tema de hoje será sobre ferramentas para gestão de risco no contexto dos projetos sociais. Então, hoje, a nossa ideia aqui vai ser trazer aqui, mais do que o conceito, trazer alguns exemplos e uma aplicação prática. Provavelmente você, nesse período de pandemia, já teve que tomar diversas decisões e provavelmente tem mais decisões para serem tomadas. São situações ainda que continuam, né? Como por exemplo, se a gente considerar aqui, né? Por exemplo, a questão, né? Do lockdown, né? Do fechamento aí das atividades na sua cidade. Então, né? Nós temos estados aí que estão retomando a práticas de 2 meses atrás. Então, ou seja, decisões que você já tomou, com certeza já aconteceram novos fatores, novas situações, o que te exige a tomar novas decisões. Então, preparados aí para mais um bate-papo? Então vamos lá. Hoje, então, a gente vai falar aqui sobre essa importância da gente primeiro entender o que é um risco, como analisar o risco, e vou trazer um modelo bem prático aqui para você poder utilizar aí, seja a sua organização de grande porte, pequeno porte. E o exemplo que eu vou trazer aqui é para realmente ilustrar a atenção que a gente tem que dar ao analisar o risco. Às vezes a gente faz isso de forma muito intuitiva no dia a dia ali e acaba não registrando, e de uma forma ou de outra isso pode impactar realmente na nossa decisão. Aqui para a gente reforçar aqui, né, de novo, a gente sempre parte aí das perspectivas de metodologias, de conceitos já bem difundidos, a ideia de trazer os nossos exemplos e, por que não, né, aquela nossa reflexão de todo o vídeo para que você que é gestor, que é diretor, que é coordenador de um projeto, enfim, que está aí diante desses desafios, realmente tenha mais possibilidades aí de continuar esse belo trabalho que você tem feito. Então vamos lá. Aqui nós temos, então, o conceito, né, clássico aqui para a gente já ficar na mesma página aqui sobre o que é o risco em um projeto. Então, risco é o efeito potencial da incerteza sobre as atividades, resultados e objetivos de um projeto. Aqui eu já destaco para vocês que quando a gente fala de risco, nós temos tipos de risco. Então, ou seja, né, quando você organiza o seu projeto, aqui em momento oportuno a gente vai fazer um vídeo específico sobre isso, sobre como você pode estruturar o seu projeto, que é na matriz lógica, por exemplo, ou marco lógico, que é uma ferramenta bem utilizada nessa área. Então, nós temos riscos que impactam a sua atividade, às vezes pode impactar o seu resultado, e por que não também impacta o objetivo do seu projeto. Dentro desse contexto aqui, né? Só para já começar a trazer uma utilização do conceito. Que organização que está assistindo esse vídeo agora que provavelmente já não passou pela situação do tipo, será que vai ter atraso do repasse do recurso daquele patrocinador, seja empresa, seja poder público, seja um doador que vai atrasar a decisão? Então, ou seja, se esse fato ele tem uma probabilidade, um nível de incerteza, a gente pode tratar isso como certo nível de risco, ok? Um outro exemplo aqui, quando voltar o atendimento normal? Eu falo que essa aqui tem sido uma análise de provavelmente todas as organizações, inclusive não só do terceiro setor, mas das empresas, que todo dia se debruçam nessa questão aqui para exatamente avaliar, né, quais são as consequências desse tipo de informação, né? Se volta, se não volta. Então, o risco é exatamente essa capacidade que a gente tem de interpretar esse fato, ou seja, o risco é uma possibilidade, algo que poderia impedir o projeto de obter os resultados e objetivos dentro de um prazo, dentro do orçamento, do escopo e da qualidade, né, que foi descrita. Então, olha que interessante. Então, quando eu falo de risco, eu tenho que associar risco à atividade, ou resultado, ou objetivo, e ao mesmo tempo também eu tenho que pensar risco como, dentro de um contexto de prazo, de orçamento, de escopo e de qualidade. Então, olha que variáveis interessantes que a gente já tem para a gente ter uma clareza maior sobre essa análise do risco. Dando continuidade aqui, nós temos aqui então os 4 pontos, ou vamos dizer, né, as 4 formas de a gente analisar o risco. Então, quais são? Primeiro, eu posso evitar o risco. Eu posso transferir o risco, eu posso mitigar o risco ou posso aceitar o risco. Eu gosto muito dessa ferramenta que ela realmente ela nos ajuda a pensar no dia a dia. Então vamos começar a pensar aqui, ó, um determinado risco.
né? Eu posso aceitar ele ou não. Então, ou seja, quando eu aceito um risco, né? Então, ou seja, eu não consigo tomar outras medidas. Geralmente isso acontece quando o nível desse risco, a gente fala que ele é baixo, né? Seja do ponto de vista da probabilidade de acontecer e do impacto, né? Fica essa dica para você que deixa isso anotado aí no cantinho aí, né? Quando a gente fala de risco, a gente pensa em duas perspectivas. Qual que é a probabilidade dele ocorrer, se é alta, se é baixa, e qual que é o impacto disso. Só para você ter esse conceito, se a gente fosse imaginar aqui, por exemplo, né, qual que é a probabilidade de chover amanhã? Né, provavelmente eu não sou da área, não sou especializado, então eu busco as ferramentas ali, informações sobre essa condição ou não. Então, eu posso ter uma previsão do tempo falando que tem uma alta probabilidade ou baixa. Né, no segundo ponto, bom, se chover muito, né, se chover, vai atrapalhar aquela minha situação ali? Então, olha o exemplo que eu trago para vocês aqui. Né, toda organização, quem nunca já fez isso, quem nunca correu esse risco, né? Evento em lugar aberto. É, vai ter um evento lá de formatura dos alunos, ou vai ser a festa lá de confraternização da sua organização. Né? Vamos fazer em lugar fechado e aberto. E alguém fala assim: ah, não, vamos fazer em tal mês, que nesse mês não é o mês de chuva, com certeza não vai chover. Então, quando você faz essa análise, você está fazendo o quê? Você está aceitando o risco de chuva. Ok? Então, primeira forma de analisar o risco é aceitar. Então, você aceita e você, de alguma forma, consegue administrar isso. Qual que é a segunda opção? Nós temos aqui, né, a opção de evitar o risco. Né? Quando eu falo evitar o risco, eu estou falando de quê? Eu posso fazer de uma outra forma? Eu posso mudar ali alguma atividade do meu projeto, né, para não ir de encontro a esse risco, uma vez que ele venha a ter uma alta probabilidade, um alto impacto? Então, ou seja, imagina que eu vou fazer um projeto em uma determinada região. E por causa da dificuldade do transporte, das pessoas chegarem até lá, você, para evitar esse problema, você muda o lugar que vai ser o projeto. Então, em vez de ser no bairro X, vai ser no bairro Y. Isso é evitar o risco. Então, ou seja, qual seria o risco aqui, né? A dificuldade das pessoas em acessarem um transporte público ou outro de alguma forma, né? Às vezes pode até acessar um outro tipo de transporte, mas que vai aumentar o seu custo, impacta também no seu projeto, né? Lembrando que quando a gente fala de risco, a gente pensa em prazo, pensa em orçamento, pensa em escopo. Então vamos lá. Primeira opção, a gente aceita o risco, aceita ou não. Segunda opção, eu posso evitar o risco. Então eu altero, eu ajusto alguma atividade dentro do escopo do meu projeto que permite eu então não ir de encontro a esse risco. Mais uma opção aqui, né? Eu posso fazer o quê? Eu posso transferir o risco. Ou seja, outro responsável. Aqui é um exemplo clássico aqui que a gente traz, é um seguro. Então, inclusive, né, até como, não só como um exemplo didático aqui, mas poucas organizações às vezes fazem isso, né? Você ganhou um carro de doação, ok? Seja de uma empresa, de um doador, você tem agora um carro que está na sua organização, que ajuda ali nas atividades do dia a dia. É aquela pergunta clássica. Se tiver algum acidente, né, ali no trânsito, que danificar o carro, inclusive pode até gerar aí danos, né, para as pessoas que estão ali, você tem um seguro desse carro? Então, ou seja, existe o risco de acidente do carro da organização acontecer numa batida de alguma forma. Então, você pode transferir esse risco. Como que você faz? Você sim vai ter o carro, você vai utilizar ele da melhor forma possível, mas você vai ter que fazer um seguro para esse automóvel. E se caso aconteça, né, a probabilidade existe? Existe. É baixa? Bom, depende da forma que você utiliza, né, o seu veículo na organização. Quem dirige? É todo mundo que dirige? Né, são pessoas, né, com vários tipos de perfis ali? Ou não? Tem um motorista, que é uma pessoa que vai ter ali uma cautela maior, uma prudência? Então, se você quer então gerenciar esse risco, você pode escolher a opção de transferir, que é fazer um seguro. E por fim, nós temos aqui mais, né, a quarta forma da gente analisar um risco, que é mitigar esse risco. Mitigar significa o quê? Reduzir a probabilidade. Só para você nunca mais esquecer a palavra mitigar, né, um exemplo bem tradicional que eu sempre utilizo, né? Todo carro, né, se furar um pneu, tem o quê? Tem um step. Né? Então, quando você tem um step ali, você vai mitigar rapidamente ali. Se tiver esse problema, você tem como resolver. Aí eu sempre brinco com as pessoas, né? Se furar os quatro pneus ao mesmo tempo, aí já não é gestão de risco, aí já é tragédia, desastre, enfim, né? Interprete como você quiser, ok?
Mas só para a gente pensar, então, que mitigar é você reduzir isso. Então, exemplo, isso é muito comum em alguns projetos, dependendo da localidade onde ele funciona, né, do seu contexto ali. Infelizmente, né, isso acontece. É, às vezes eu tenho alguma situação que o projeto, enfim, a sede da organização é saqueada, as pessoas vão lá e quebram equipamentos. Então, ou seja, como que você vai... É, né, se já tem uma tendência disso acontecer em um determinado local, uma determinada região, que tem um certo nível ali de risco para isso acontecer, você vai fazer o quê? Você vai colocar um sistema de segurança? Né, você vai colocar um vigia? Então, mitigar o risco é você, né, você está controlando minimamente, você está admitindo que tem uma maior probabilidade de acontecer, e claro, se ela acontece, gera um impacto significativo, né? Ninguém quer ali. Recentemente eu tive uma notícia de um projeto que aconteceu isso, infelizmente, onde né, pessoas entraram na sede da organização, quebraram, levaram computador. Isso realmente, né, ninguém deseja isso. Mas você, como gestor de um projeto, gerente de um projeto, responsável por esse projeto, você sim precisa ter esse tipo de informação e de análise. Então, em resumo, pessoal, então nós podemos aceitar o risco, evitar, transferir ou mitigar. Então, quanto mais você treina essa metodologia, você vai apurar essa sua visão crítica, essa sua análise, e melhor ainda quando você faz isso com uma equipe, né? Com quem está ali na ponta, na operação. Às vezes você envolve, inclusive, até a diretoria da sua organização nesse tipo de análise, dependendo realmente do tipo de risco que está sendo discutido. E aqui eu trago um exemplo bem prático. Eu apliquei isso aqui numa organização outro dia que precisava já tomar algumas decisões logo no início da crise ali, e eu montei essa tabela aqui para ajudar minimamente as pessoas se organizarem nesse sentido. Então, exemplo aqui, coloquei dois fatos, né? Então, você tem um fato, exemplo, redução da receita, né? Nós temos aqui, ó. Bom, qual que é a causa dessa redução da receita? Então, uma alta probabilidade de quê, gente? De atraso de repasse do governo, né? É uma organização que cerca de 70% da receita dela vem de termos de parceria, né, tanto a nível municipal quanto federal. Então, né, logo no nesse primeiro momento ali houve essa preocupação. Qual que é o efeito? Se tiver esse atraso do repasse, obviamente vai ter atraso de salários. Aí é o que eu perguntei para os gestores. Então, como é que a gente vai analisar esse risco? Vocês vão aceitar o risco do atraso do repasse? Vocês vão evitar, transferir, mitigar? O que que vocês vão fazer? E foi muito curioso que as pessoas pensam assim: ah, não, mas não tem nada o que fazer. Eu falei: não, vamos pensar. Então, você vai aceitar? Então, se vocês aceitarem esse risco, ou seja, ó, vai reduzir a receita por causa do atraso, do possível atraso do repasse do governo. Então, aceitar é ficar, literalmente, sentar na mesinha, né, vai lá tomar seu café e espera as coisas acontecer. Podemos evitar? Bom, para evitar isso, tem que fazer o quê? Quais são as opções? Vamos ligar lá na secretaria, no departamento lá de parcerias, vamos buscar informação. Vamos analisar o nosso contrato, né, que foi assinado. Enfim, o que que fala lá, né? Ah, saiu decreto sobre pandemia, né, um decreto federal. Aí o Brasil tem estado de calamidade pública, né, uma pandemia a nível nacional. O que que está falando nessa regulamentação? Não, vamos lá, vamos evitar, vamos, enfim, vamos buscar quem são doadores. Será que tem algum doador que pode vir nos ajudar nessa hora? Algum patrocinador? Vamos aos bancos, enfim. O evitar aqui, você tem que começar a pensar de alguma forma, na mesma intensidade aqui, né? Vamos transferir isso, né? Ah, vamos juntar um grupo aqui de apoiadores da nossa organização para a gente conseguir fazer um caixa aqui para os próximos 3 meses. E vamos dividir essa responsabilidade aqui com patrocinadores, apoiadores, né? Como que isso vai ser discutido? Será que a gente consegue mitigar isso? É, vamos conseguir aqui montar um caixa aqui a partir de um empréstimo, de uma linha de financiamento, enfim. Essa é a simulação que eu trago para vocês, que provavelmente vocês estão passando por isso aí até agora, desde o início dessa pandemia. Né? Tem organizações que estão literalmente esperando as coisas acontecerem. Então, nesse caso aqui, ela foi lá e escolheu, marcou um X aqui, ó, colocou aqui, ó, evitar, nós vamos evitar. E para evitar esse risco aqui, colocou lá as ações mínimas, né? Contatar setor de parceria, verificar contrato, termo de parceria. Contatar parlamentares, vamos sim atrás dos parlamentares aqui para verificar projetos de lei, para poder garantir aqui a continuidade de projetos, de ações do terceiro setor, seja a nível municipal, estadual, federal.
Vamos para o nosso outro exemplo, né, que é muito comum. Qual que é o fato? Paralisação do atendimento social. Muitas organizações tiveram que paralisar as suas ações. Causa, seja por decreto municipal, né, ó, tem que parar por questão da contaminação, isolamento social. Quais são os efeitos disso? Dificuldade das famílias atendidas. Né? Eu não sei qual é o público que a sua organização atende hoje, mas seja ele qual for, provavelmente se for paralisado, ele vai ter prejuízos, né? Vai ter consequências disso. Então, de novo, eu pergunto para você, né? Se tiver paralisação do atendimento, qual vai ser a sua análise? Vamos lá, né? Nós temos aqui as duas dimensões, né? É provável que isso aconteça? Sim. Qual que é o impacto disso? É baixo ou é alto? Você vai aceitar essa situação? Você vai evitar transferir ou mitigar? Nesse nosso exemplo aqui, eu tenho uma organização que ela teve que aceitar isso, ela não tem muito o que fazer. Então, ela teve que fechar a sede e as pessoas estão em casa. No caso dessa organização aqui, o fato dessas pessoas estarem em casa não está gerando grandes transtornos devido ao público que ela atende. Mas eu já tenho visto organizações que estão, por exemplo, que elas estão mitigando essa paralisação. Como? Fazendo atendimento online, colocando plantão por telefone, visitas, né, programadas. Então, né? Então, quais são aquelas, dependendo do tipo do risco da análise que você vai fazer, quais serão as ações? Então, exemplo, se eu vou aceitar, né? Então, eu vou implantar um atendimento online, eu vou deixar apenas um vigia na sede, enfim. E aqui você vai gerando o que a gente chama, né, o famoso plano de ação, né? Um plano de ação, você vai colocar o que você vai fazer, quem vai fazer, quando vai fazer, né? Quanto maior o nível de detalhes, melhor. Bom, está aqui mais a dica do nosso vídeo de hoje sobre essa sua capacidade aí de analisar o risco, né? Então, você pode evitar, você pode aceitar, você pode transferir e você pode mitigar. Aqui a gente deixa a nossa mensagem de sempre, que é paixão mais gestão é igual a impacto sustentável. Então, nessa hora de crise, com certeza, essa nossa paixão pelo terceiro setor, esse nosso propósito de fazer o bem comum, que com certeza nos torna pessoas melhores para a gente fazer aquilo que a gente quer realmente entregar e transformar na vida das pessoas. Mas, de novo, né? Além dessa paixão, nós precisamos também de ferramentas, conceitos, para que isso realmente seja algo, né, prazeroso e que seja significante para cada um de nós. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo. Até mais.